Fala galera, bem-vindo ao canal Curioso Quiz. E no vídeo de hoje você terá 10 segundos para adivinhar o personagem através dos olhos. Mas antes, não deixe de se inscrever no canal e, se gostar do vídeo, deixar aquele like. E não se esqueça de compartilhar o vídeo com aqueles amigos que amam jogos. Thank you.
E se você gostou desse vídeo, deixe seu like e comente quais conseguiu acertar.